Olá, gente. Aqui a gente está no Mundo da Vitória. Se você ainda não é inscrito, se inscreva aqui no canal. Aperte o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo. Então vamos lá, que eu vou te explicar. Porque eu comecei a falar: oi, gente, tudo bom, lindos? Desculpa, tá, gente, porque eu tô bem agoniada. Tá gostando? Aí, bem, porque eu estava editando um vídeo novo, só que veio, deu uma permitinha, mas essa coisa de youtubers, então, isso aqui é pra dar um chazinho pra vocês, um beijinho, tá, gente, por que todo mundo me apoia. Tipo, vocês se perguntando, por que você está falando isso? Porque eu acho, gente, preciso muito, muito conversar com vocês na minha vida. Porque eu vejo, eu sempre quis ter minha profissão, tipo, de ser youtuber, claro, de ser modelo, vocês sabem. Então, eu vou sair. Será que não, gente? Ó, eu tentando explicar nada, sabe? Não é nada que tá acontecendo. Eu só tô brincando com você. Ó, parece que quando eu for fazer 24 horas, eu vou gravar pra você pro meu canal. Isso tá fazendo uma make, gente. Aí, só que eu também quero fazer 24 horas. Então, o 24 horas que vai ser, vai ser o 24 horas comendo comida só amarelas. Então fica ligadinho aí no canal, hein? É por isso que você aperta o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Beijão pra todos vocês no fundo do meu coração. Tchau. Calma aí, tá, gente? Daqui a pouco eu volto. Tá um barulho aqui, buzina. Pam, pam. Vocês estão escutando? Tchau. Gente, por que eu tô falando baixo? Eu estou falando bem perto da câmera. Deixa eu botar mais um fundo. Eu.